aí, galera, ó. Olha o ouro, ó. Olha. Ó. Hoje ele caiu na boca dele já. Nossa, rapaz. Coisa linda essa aqui, ó. Tamanho do borobá. Ó, peguei. Deixa eu gravar com o marido. Ó. Nossa, galera, ó. Ei, galera, ó. Hoje vai dar bom, hein, galera. O frito já garantido, ó. Primeiro aqui é uma traíra, ó. É só morobá. Meia horinha pescando aí, o tanto que nós pegou, ó. Ó. É isca pra diluir, ó. Ó o tamanho. Tem que tomate, pimentão e batata. Galera, agora é a hora boa, hein? É, galera, só nos resta agora o peixinho assado, né? Que hoje deu bom na pescaria. Isso aí, galera, ó. Peixinho assado, hein? Tá bom demais, hein? Bom dia, meu povo. Aí, ó, deixa a varinha armada, ó. Chegamos agora pra tirar, ó. Já tem uma grudada já. Olha. Nossa! Caramba! De joelho. Nossa. Ai do céu. É doido. Depois eu tenho que mostrar. E aí, pessoal, tudo bem? Bom, chegando aqui para mais uma aventura. Hoje vamos acampar num lugar meio esquisito aqui, meio bruto. Tomou uma lagoa aqui que a gente conhece faz tempo, só que é difícil o acesso, cara, tem que andar muito para chegar nela. Chegamos aqui, mas encontramos ela bem suja, bem fechada. Mas já estamos aqui e vai ser aqui mesmo, galera. Pessoal, vamos armar uma armadilha aqui para ver se a gente pega uns lambari pra gente pescar na lagoa ali, né? Vou pegar umas traíras, uns morobá. O lambari. Ele não vai parar.
alto, né? Amanhã cedo o cara do trator tá aí. Não pode ser muito alto, porque se chover e o tempo tá meio nublado, capaz de chover mais tarde. Tem que fazer ela meio baixa. Ela coloca as barracas embaixo. Se fazer muito alto, se chover, não é assim. Aí deixa caindo assim, ó. A lona que vai ficar as barracas, vai ficar de assim. Vai ficar de assim. Tá bom. De assim também tem coisa. Não, vai que de assim, porque de assim não cabe duas barracas de assim. Não, mas você tá colocando uma barraca aqui. Então faz. Vamos ficar abrindo. Ele fala falando pra todo mundo. Nossa, tá legal. Ficou bom, mano. Vou ter que puxar uma madeira. Pega uma cordinha maior. Ó, leva essa. Pega uma cordinha maior. Dá. Vai ter que trazer um pau aí pra ficar. Esse aqui vai ter que ser bem mais rápido, dá mais vontade de bicho. É isso, né? Ó. Deixa cair, não dá nada. Outra vez. Então, mas... passa aí. Aí tá bom. Toda hora. Olha aí, né? Bota lá. Colocar as coisas aqui, caso chova, não molha tudo. Não. Aí pessoal, barraca montada. Tudo no jeito Tudo já. no jeito. O tempo tá pra chuva, galera. Então a gente vamos deixar tudo embaixo da lona. Caso chover, Não molha. não molha. E agora nós vai atrás do peixe. Fazer o frito, né? Fazer aquele fritão, né? Hoje tem que sair, hein? Tem que sair. Se não sair, nós vai tirar a pesca do coisa. Vai ser só canto. Mentira, eu vou cortar essa parte. Rapaz, nós veio nessa lagoa um dia, a boinha enroscou, tava cheia. Ó, a boinha tá cheia de mordida, eu não sei quem mordeu. Se foi
Os morobá devem estar comendo todas as bolinhas. Ó. Meu Deus do céu. Vou pegar, eu vou morder ele. Ó, galera. Coisa aqui agora pra nós fritar o peixe. Ó. Ali, ó. Olha o tamanho. Ei, galera, ó. Ó o ouro, ó. Ó. Olha. Limãozão, ó. Você tá doido. A sacola tá suja que eu caí dentro da lagoa ali agora com sacola e tudo. Ó o outro aqui, ó. Ó. É limão, a laranja. Vocês não tem noção, tanto que minha mãe já recomendou esses limão aqui já. A laranja aí, ó. Rapaz. Ei, aqui sim, hein? O melhor mesmo é o jeito que pega ela. Ó. Ó. Fartura, hein? Ó. Eita. Pelo menos limão pra ficar o peixe não vai fartar. Olha. Olha a mexerica. Aquilo ali, ó. Tá maior que aquelas laranjas que você trouxe na pescaria passada. Rapidinho. Tá colado, ó. Ó. Eita. Acho que era mais pra trás. Aí andou um pouquinho mais pra frente. Ó, dá pra ver nosso barulho, ó. Dá? Dá, ó. Alô? É, ó. Dá mesmo, ó. Madeira, fazer uma mesa. Mata. Mas tava beliscando. Pegou. Tá gravando. Ah, moleque. Galera, saiu a Chama! a menina aí, ó. Essa Chama! lagoinha aqui é fera, galera. Ó. Olha que coisa. Eu já tô até sentindo o gosto dela já. Hoje tem, galera, aquele fritinho gostoso. Aí. Rapaz! Ô, coisa boa! Primeiro, hein? Vai vir mais ainda, hein? Vocês ficam aguardando aí. Nós vai encher aquela fileira aí de peixe, ó. Tá na mão. Escapou. Caiu. Eu não vi, eu só fiquei falando. Caralho. Mais uma. Ó.
Rapaz, foi jogar. Hoje caiu na boca dele já. Roscou ali, ó. Morobá. Caramba, velho. Nossa, olha que lapa. Nossa. Rapaz. Coisa linda essa aqui, ó. Tamanho de borobá. Olha. Já é a segunda, hein? É dar um frito, É dar um frito já. O frito tá garantido, ó. Ó, peguei. Pegou. Não tem tempo pra gravar. Deixa eu gravar, não vai nem cortar o vídeo, galera. Eu tô com uma mão e o outro vindo, ó. Ó. Nossa senhora. Ó. Nossa, galera, ó. Não é pra vocês, ó. Ó. Ei, galera, ó. A mãe e o filho, ó. A mãe e o filho, ó. Galera. Bom demais, hein, galera. Essa lagoa, galera, ó. Ó. É inacreditável. A minha barriga já tá roncando já. Cadê o fritão, galera, ó. Coisa linda demais, hein. Ah, moleque. Galera, ó. Então aí, Irone 2 Morobá já, hein. Brincando com isso. Tá pego, né? Tá pego, ó. Mais um, galera. Mais um. Ah, não. Hoje eu vou levar até peixe embora. Olha. Escapou, galera. Nossa, na beirada, velho. Isso aí, galera. O negócio tá bom hoje. Tá brabo. Peito de frango, galera. Jogar e pegar. Olha lá, galera. O Felipão pegou lá. Macaco. Eita. Pá, mais uma? Vai devagar que ela enroscou no mato, hein. Escapou. Olha. Mato puro também. Cara, é difícil tirar, cara. Tem que vir por cima. Mas tá bom, hein. Não pegou não. Aí, ó. Devagarzinho. Essa daqui vai vir. Ó, galera. Aí, galera, ó. Olha isso daí. Veio. Olha isso. Mais uma, galera. Caramba. Pode deixar o like, galera. Ó. Aqui a gente fala Morobá. Cada região tem um nome, né? Ó. Mais uma, galera. O frito de hoje, hoje tem, hein? Hoje tem. Mais uma, ó. Galera! Tá pra lá, filho. Tô pegando. Galera, ó. Outro. Hoje é peixe pra levar pra casa. Ó. Vamos Morobá. Aí, galera. Ó. Hoje vai dar bom, hein, galera. O frito já garantido, ó. Primeiro aqui é uma traíra, ó. É só Morobá. Mais uma. Opa! Mais uma.
da bicha até azul. É mesmo, rapaz, ó. Azulzinho, velho. Ó. Ó, galera, azulzinho mesmo. Mais um, galera. E aí, pessoal. Pegamos morobá lá. Agora nós vamos sentar aqui e ver se nós pegamos uns lambari, ó, que lugar legal. Vai lá na lagoa, nós desce aqui, ó. Atravessa pra nós chegar lá na lagoa. Agora nós vamos ver se nós pegamos uns lambari aqui pra gente pescar de noite. Vamos ver se nós pega, porque eu trouxemos um peito de frango, mas tá acabando já. Ver se a gente pega uns lambari aí. Opa! Saindo, hein? Isca pra de noite. Aí, galera, ó. Meia horinha pescando aí, olha o tanto que nós pegou, ó. Ó. Bem isca pra de noite, ó. Olha o tamanho. Bom demais, hein? Se tivesse pegado os morobá, dá até pra fritar. Fazer de isca. De noite, vamos ver o que que nós pega. Pegar as brutas de noite. Galera, nós foi lá pegar uns lambari e deixamos as varas armadas. Vamos ver se tem alguma coisa. E aí, Filipão? Com a cabeça pra ir. Nada? Nada. Meu tem nada também. Só afundou mesmo. Fui dar um lambari desse aí que nós pegou. Que nós corta é assim, galera, ó. Aí, ó. Parte em dois, ó. É meio amargo, mas vai embora. Ó. É, galera, chegou a hora da limpeza. Vamos limpar e ir lá pro barraco fazer aquele fritão, né? Aquela janta. Na hora. Esse cair aqui já é, aqui é fundo, hein? Já que pular dentro d'água, eu sou obrigado a pular atrás dele. Fazer a mesa, né? Pequena, né, filho? Deixa eu ver.
Tá feito. Nem se acha que é. Show de bola, hein? Fogo nós faz sempre daquele jeito, galera. Pegar fogo rápido. Pega o limpador de 7 rugas. Joga um pouco de óleo, ó. Joga um pouco de óleo dentro, ó. Roda na madeira. Não gasta muito não, que tem que fritar o peixe hoje, ó. Hoje tem peixe. Pega o limpador de 7 rugas. Vai lá no meio, ó. Fogo nele. E aí. Alguns gravetinhos por cima. Tem a mão de gravetinho que ele foi põe aqui. Eu não vou pegar, senão vou sujar. Jogou o alho, a linguiça picadinha, deixa daquela dourada. Vem com tomate, pimentão e batata. O da batata eu vim até depois. Coragem de fazer uma dessa aqui, bebê. Hã? Você tá doido? Bom demais. Olha os peitinhos de morobá aqui, ó.
A primeira. Galera, agora é a hora boa, hein? Frita e mais fritando. O arrozão tá pronto. Ó. Batata. Pimentão. Esse cozinhou muito, hein? Esse ficou bom. Top. Não, tinha boa, hein? É, galera, só nos resta agora o peixinho assado, né? Deixamos 2 aqui pra assar o bicho. Que hoje deu bom na pescaria. Parece que ia ficar tão gostoso assim, eu não tinha nem fritado, tinha comido tudo assado. Bom dia, meu povo. Bora para mais um dia, né? Mais um dia que o Senhor nos dá. Graças a Deus. Agora quem inventou foi hoje, hein? Quem inventou foi essa noite, vai? Bem forte. Rapaz, achei que ia cair a árvore em cima da barraca.
O jacaré tem uma vista do caramba. O bicho não dá não. Tá bom. Nenhum. Agora que tá bom crescido. Não, isso tá perto do meu filho, entendeu? O verde não sei. Mais um café. Certo, acho que eles vão. Nem depois nessa, nem cata as coisas e lá. Então um borrão, né? Assim. Lá de cima deve ser da hora. Não é por isso que fica de pau nem em cima não. O cara foi construir torre. O ser humano é foda. A pior que formiga o bagulho. Os caras ficam na torre lá, como os caras. Os caras tá tem uma estrada aqui, tá ligado? Mas é que uma estrada que sobe aí, ó lá, virando da cerca aí, né? Vai lá pra cima. Como é que sobe? Os caras falavam que eles já têm os brotas, eles passam aqui, ó, perto dos brotas. Mas daí você passa e vai pra lá. Aqui, ó. Acho que contorna assim, aí, ó. Porque quando a porteira tava aberta lá, os caras passavam pra ir. Só que aí a mulher agora a mulher foi particular. E aí, pessoal, acordamos, fizemos um cafezão, né? Aí nós vamos voltar a pescar onde nós tava aqui ontem, dar uma pescada hoje. Pegar uns morobá. Nós pegar mais uns peixes aí. Hoje tá bom, né, pra pescar. Não. Dia que na acorda cedo tá ruim, nós já vai embora, mas hoje nós vai pescar mais um pouco. E é isso aí. Acompanha aí, tomar um cafezão agora e juntar nos morobá. Aí, ó, deixamos a varinha armada, ó. Chegamos agora pra tirar, ó. Já tem uma grudada já. Tem uma menina aí, ó. Olha. Nossa! Nossa, Caramba! oh, essa tá no pente, galera. Rapaz, fisgou sozinho. Sozinho, deixamos a noite aí, fomos dormir, ó. Acordou. É isso aí, galera, ó. Traí não, coisa linda. O bicho engoliu o anzol todo. Ó. Bonito, hein? Isso aí, galera. Ó, deixa o like aí, já isso aí vale o like, hein? Bitelo! Aqui mais um. Morobazão, ó. Aí sim, hein? Mais um hoje, hein? Chega por hoje.
Vambora, tá na hora já. É, pessoal, tá na hora de finalizar mais uma aventura. Graças a Deus deu tudo certo. Mais uma que o Senhor Jesus nos proporciona, né? Amém. Deu tudo certo, conseguimos pegar o peixe, campamos bem, fizemos um frito, um arroz. Graças a Deus mais um. E se você chegou até aqui, deixa o like, se inscreve no canal aí pra gente. Uma força. É, dá uma força e pra gente tá podendo trazer mais conteúdo, né? Se você está gostando ou não. Pescar é o que eu sempre falo pro Felipe, a gente sempre vem pescar. Nós só resolveu gravar e mostrar pra vocês mostrar. as nossas aventuras. E é isso aí, galera. Tudo de bom. Deus abençoe. Até a próxima.